Você já se perguntou quem foi que inventou o primeiro filme? Bom, o primeiro filme foi inventado por Auguste e Louis Lumière, mais conhecidos como Irmãos Lumière. Ele foi exibido no Grand Café, em Paris, em 28 de dezembro de 1895. O mais curioso disso tudo é que o primeiro filme tem apenas um minuto de duração e as pessoas, ao terminar a exibição do filme, elas acabaram saindo correndo do café. Isso porque elas pensaram que a locomotiva ia sair da tela e pegar elas. Bem legal, não é mesmo? Veja só o vídeo.